Repeat after me. An acre is the area of a rectangle whose length is 1 furlong and whose width is 1 cubit. We don't need no thought control. Vou pra dentro da casa, tô passando. Deixa eu passar. Hã? Viado! Amigo! Ah, procura não, vem, Danilo. 3 aqui, Danilo. Vai, corta. Ah. Vai fora. Levanta a mão pra nós ver. Aê! Amigo? Dá um oizinho aqui pra nós. Dá um tchauzinho aí. Aqui é a formiga. Cadê o Danilo? Esse menino bom matou 2 na faca. Dá um tchauzinho também, Neto. Dá um tchauzinho aí.
É o terceiro já que a formiga pega desse jeito. O Bruno tá no buraco! Sai daí! Não, tá lá, tá certo. O Bruno tá no buraco, sai! Dá um tchauzinho pra nós, Danilo. Vou descer. Não tá lá no buraco. Não sei. Vou entrar lá dentro, hein? Ele tá... Bandeira tá na moto, Danilo. Aqui em cima na moto. Corre então. Mas pô, vamos voltar a casa hoje?